Bom dia, escorpianos, escorpianas, como é que vocês estão? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas mais uma vez aqui ao canal Espaço Gratidão. Para aqueles e aquelas de vocês que ainda não me conhecem, eu sou o Felipe Santos, sou terapeuta, mestre, facilitador quântico integrativo e oraculista. Sou o fundador e proprietário aqui do Espaço Gratidão e trago a vocês, escorpianos e escorpianas, tiragens coletivas e intuitivas para o signo de Escorpião. Lembrando vocês, a grande maioria de vocês que já sabem, toda primeira semana é semana da leitura mensal de cada signo. Então nós vamos ver aqui as energias gerais para o mês de agosto na vida de Escorpião. Lembrando que como são tiragens intuitivas e coletivas, né? Não vai ressoar com todos. E nem tudo vai ressoar na sua energia. Pegue para você somente o que é seu e assista também o teu signo ascendente e o teu signo lunar, pelo menos aqui no canal, tá? Lembrando, né? Que essas tiragens, elas são destinadas a quem possui Sol, Lua ascendente, Vênus, Marte, Mercúrio e Júpiter no signo de Escorpião. Porém, se você tem algum outro ponto forte no signo de Escorpião, ou se você, querida alma, está aqui para saber de um escorpiano, de uma escorpiana, posso sim estar falando com você, ok? Vamos lá! Queridas almas, deixa seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho. A interação e participação de vocês é muito importante para que o canal seja reconhecido e recomendado pelo YouTube, para que o canal cresça e quando o canal cresce, mais e mais pessoas, né, têm acesso a essas informações, além da gente melhorar cada vez mais a qualidade do trabalho que a gente presta, ok? Gratidão, gratidão, gratidão. Para quem se interessa em leitura particular, o contato está na descrição do vídeo, ok? Vamos lá, salve universo, salve a luz, salve o amor, salve o grande Espírito Criador, divina presença, eu sou Deus, Deusa, salve toda egrégora de luz, de amor, de cura, de paz e de prosperidade. Universo, quais são as energias, possíveis acontecimentos, orientações, direcionamento para o coletivo do signo de Escorpião, o que eles precisam saber, o que eles precisam fazer, universo. Salve! Escorpiano, as coisas estão começando a melhorar, né? Se você já deu as costas àquilo que está te perturbando, se prepara para viver um momento de muita plenitude, de muita conexão e de muita fase com o Criador, com a fonte criadora. Se você ainda não fez, faça, porque o universo diz, né, aqui para você, escorpiano, no momento em que você der as costas, aquilo que te perturba, crenças limitantes, comportamentos tóxicos, relações tóxicas, trabalho tóxico, tudo aquilo que é tóxico, inclusive energias negativas, a partir do momento que você pega o teu barquinho e vai em direção a águas mais tranquilas, você entra em fase com a fonte criadora. Você conclui uma etapa da sua vida e pode começar a se preparar para um novo momento. Tem uma conclusão. É como se, a partir do momento que Escorpião dá as costas a essa energia de perturbação, essa energia de tormento, essa energia negra, a partir do momento que Escorpião dá as costas para aquilo que é tóxico, Escorpião se sintoniza, se harmoniza com o universo, com o mundo, com a fase. E aí, é isso, ó. É Escorpião totalmente imerso para a consciência divina de luz, de amor, de prosperidade. Uau, gratidão! Já começamos daquele jeito. Adoro tudo isso. Vamos lá. Energia para o coletivo de Escorpião, gratidão infinita. Temos um 3 de ouros aqui. E a força. Primeira coisa, juntos somos mais fortes, né? Tem energia de parceria, uma parceria que traz muita força, que faz com que Escorpião também se sinta revigorado, fortalecido, capaz, tá? Temos uma energia também
de escorpião contando com a ajuda de pessoas para que consiga dar a cota daquilo que é ruim, aquilo que é tóxico. É escorpião trabalhando em equipe aí, porque assim vocês são mais fortes. Não precisa ficar carregando sozinho. É hora de aprender a aceitar ajuda. Tem parceria, tem pessoas aí disponíveis. Para quem é profissional e financeiro, tem aí uma parceria, uma comunicação, uma expansão. Use a sua criatividade, tá? Dentro daquilo que se apresenta para ti. Vamos ver as energias? Vamos lá. É isso aí. Presta atenção. Escorpião não está enxergando as infinitas possibilidades que o universo está disponibilizando para Escorpião. Escorpião está desconectado, está desanimado. Está olhando para a direção errada. Está desperdiçando a oportunidade de co-criar a realidade que deseja. Porque está desconectado, porque está desanimado. Porque não está prestando atenção naquilo que está à sua volta. E aí, o universo convida você, escorpião. Olha a sua volta. Nós temos um presente para você e você não está enxergando. Olha a sua volta para que você enxergue essa taça colorida que nós estamos entregando a você. É com ela, é com essa taça que você vai co-criar a realidade que você deseja no seu sonho. É com essa taça que você vai criar novas possibilidades, novas realidades, novas consciências na sua vida. O mago fala de novos inícios, o mago fala de você transformando as coisas. Porque o mago é um alquimista. Você vai pegar as ferramentas que você possui e você vai fazer uma magia onde você materializa aquilo que você deseja. Eu estou falando magia em termo alegórico. O bolo, sabe aquele bolo? A gente bate a massa, coloca no forno, assa. Aquilo é uma magia. Tá entendendo? Esses anéis aqui, eles são feitos através de magia. Nós somos magia, você é pura magia. A magia é a utilização das ferramentas que estão disponíveis no universo para que você concrie a realidade que você deseja. Então presta atenção nas energias que estão sendo disponibilizadas para você. E assim, se você não está conseguindo ver, aceita ajuda. Tem alguém que vai ajudar Escorpião a enxergar o que está acontecendo. Tem alguém que se disponibiliza, se coloca à disposição para ajudar Escorpião a enxergar, né, a perceber, a visualizar onde está esse presente que o universo deseja lhe entregar. Energia para Escorpião. Olha aqui, Escorpião. O que o universo está trazendo para você é aquilo que te coloca no caminho do teu propósito de alma, no teu caminho da tua evolução da tua alma, que te traz estabilidade, que te traz segurança, mas que acima disso, quando eu olho um hierofante com 4 de ouro, sabe o que que é? Escorpião apegado. Escorpião apegado a alguma energia do passado, alguma relação, algum trabalho, alguma crença, uma mágoa, um sentimento. Escorpião tá pegando aí, ó, essas energias tóxicas e tratando que nem um bichinho de estimação, alimentando, criando, levando para passear, pode parar. Escorpião, nós temos uma energia aqui onde, a partir do momento que você escuta alguém que está próximo ou alguém que se disponibiliza a te ajudar, uma pessoa que é a parceira, que você utiliza sua criatividade, sua comunicação, que você amplia o seu ciclo social. Escorpião consegue sair desse desânimo e entender, enxergar o presente que o universo está te dando.
Escorpião consegue se voltar para a tua essência e se colocar de volta nos trilhos da evolução, da ascensão, do desenvolvimento. Só que para isso, Escorpião precisa desapegar. Precisa continuar lutando, não pode desistir. De repente, mudar a tua estratégia, mudar o teu plano, mudar a tua maneira de agir, de fazer. Colocar mais inspiração, mais motivação para que você realmente receba esse presente e permita que o seu coração transborde de alegria, de amor, de felicidade. Porque é o que está disponível aqui para você. Por mais cansado que você esteja, Escorpião, não descansa porque agora está próximo. Está próximo se você fizer a sua parte. Gente, não adianta ficar esperando cair do céu. Você também tem que buscar. O quatro de copas é uma energia de uma pessoa que está desconectada do seu momento presente. Está ali muito no passado ou muito no futuro. É preciso viver onde? Onde que é a vida, galera? A vida é no presente. A vida é no aqui e no agora. Agora parecia um português falando, né? Pelo amor de Deus. Gratidão, universo! Né? Nada contra português, porque eu amo os portugueses. Inclusive, eu pretendo morar lá em Portugal, pretendo ir para lá muito em breve. Mas assim, né? Até quando? Até quando Escorpião vai ficar desperdiçando as oportunidades? Até quando Escorpião vai deixar as oportunidades que surgem, que se apresentam na sua vida passarem? Felipe, mas eu não estou vendo nada. É lógico que você não está vendo nada, você está desconectado com o seu momento presente. Como é que você vai enxergar alguma coisa se você não está olhando na direção correta? Se você não está conectado com a sua essência? Se você está imerso em pensamentos negativos, pensando em tudo aquilo que você perdeu, não enxergando o lado positivo das coisas que acontecem na sua vida, nas coisas que se apresentam para você, nas oportunidades, nas disponibilidades? Aceite ajuda. Se você não consegue ver, procure ajuda. E aqui não entrou numa energia de procurar ajuda. Alguém vai te ajudar a enxergar também. Mas você tem que estar aberto, você tem que estar, né, aberto. Não adianta chegar uma pessoa ali, um amiguinho, um familiar, ou alguém que você conhece, tal, falar assim: pô, Escorpião, você precisa deixar essa emoção para trás. Ah, não, mas doeu demais. Eu não vou mais me permitir nada. Você ficar preso, você ficar apegado, porque aqui tem uma energia de apego. Algumas pessoas podem até ajudar Escorpião. Mas Escorpião tem que, de verdade, de todo o seu coração, querer, desejar, aceitar e escolher o amor e a prosperidade. Porque não é isso que está acontecendo. Não adianta você pegar, ah, eu aceito, eu escolho e tal, porque você não fizer essa parte, não vai acontecer. Sinto muito, né? Vocês sabem que eu amo vocês, mas que eu não passo a mão na cabeça de ninguém, ponto final, não vou passar mesmo. Vocês sabem que a minha missão aqui é muito mais sobre mostrar para vocês os caminhos para que vocês sigam através do amor do que pela dor, porque eu cheguei até aqui onde eu estou através da dor. Não foi de pouca dor. Só que não precisa ser assim. Não precisa. E é por isso que, por exemplo, hoje, nada aqui, né, me cause dor, nada aqui, de alguma maneira aí, né, não condiza. Condiza ou condiza, sei lá qual que é a palavra. Mas nada aquilo que é condizente com a minha realidade, com o meu propósito, eu permito na minha vida. Por quê? Porque eu cansei de ficar dando murro em ponta de faca, eu não fico mais. E agora eu estou conectado e agora eu estou alcançando as coisas que eu desejo, que eu busco, através do amor. E funciona. E é por isso que eu estou aqui. Eu não estou passando teoria para vocês, eu estou passando prática. Eu aprendi um monte de coisa na dor. E hoje eu estou aprendendo e crescendo através do amor. E eu vejo que é muito mais fácil, mais leve, mais rápido quando eu aprendo e me permito crescer e evoluir dessa maneira. É sobre isso que eu tô falando com vocês, galera. Vamos lá, salve o Toro das Fadas. Salve o universo, salve a luz, salve o amor.
Não tem que sofrer, você não merece sofrimento, você merece prosperidade. Você merece isso, a cura, a iluminação. Você merece aquilo que é divino. E não importa qual seja a circunstância. Você merece aquilo que é divino. E ponto final. Salve, Tarô das Fadas. Salve, energia dos elementais. Salve, universo. Qual é a mensagem que vocês desejam transmitir para o coletivo de Escorpião? O que Escorpião precisa saber fazer? E, ó, isso te disponibiliza para vocês aí no mês de agosto. No mês de agosto vocês têm uma oportunidade de se recolocar no caminho daquilo que é divino, no caminho do teu propósito de alma. Aceita? Segue. Cavaleiro de Paus e os Cinco de Espadas. Existem energias aí prósperas, intensas, velozes, chegando até Escorpião. Escorpião precisa estar conectado com a tua presença para não fazer uma escolha errada. Presta atenção naquilo que chega. O universo, ele é cheio das perguntinhas de múltipla escolha, onde a cada uma dessas escolhas, elas são muito parecidas. E se você não está conectado, você faz a escolha errada, porque ela parece que é a melhor, parece que é a certa. Sacou? Consegue entender o que eu quero dizer? Então presta atenção naquelas energias que vêm, porque vão começar a chegar muitas energias. Tem energias que chegam para Escorpião de muita intensidade e de muita velocidade, que exigem de Escorpião que o Escorpião pense, reflita e haja em cima disso que chega. Energia para o coletivo de Escorpião. A justiça, né? E o mago. Presta atenção, porque a mensagem é muito clara aqui. O universo está dizendo, Escorpião, é hora de você liquidar essa situação toda, de você trazer de volta para a tua vida o equilíbrio e a harmonia, mas isso acontece a partir do momento que você, né, utiliza as ferramentas que você possui e cria a realidade que você deseja. Nós estamos colocando as oportunidades, nós estamos te dando a oportunidade de um novo início, de você começar de novo, mas você precisa equilibrar. Lembrando que isso que chega para você, essa energia, isso que está vindo em direção de Escorpião no mês de agosto é predestinado, mas temos a justiça. Algo que é predestinado para que Escorpião, né, crie a realidade que deseja. É sobre isso. Sacou? Energia para o coletivo de Escorpião. Vamos lá, energia para o coletivo de Escorpião. Três de ouro de novo no jogo de vocês. E um dois de paus atrás. Temos uma energia aqui de prosperidade, de crescimento, de expansão. Temos uma energia de novo aí de uma parceria predestinada na vida de Escorpião. E aí, Escorpião precisa olhar para o seu passado, mas não como uma moradia, mas como uma referência. Olhar para o passado, ver tudo que foi vivenciado e falar assim: é isso que eu quero viver. Eu quero viver a expansão. Eu não quero mais. É como se, através desse três de ouro, dessa expansão, desse crescimento, dessa criatividade, dessa comunicação, Escorpião olhasse para o mundo e conseguisse ver o mundo inteiro num grande panorama e ter a certeza que é tudo seu, que é tudo para você. E do mesmo jeito que você vê esse mundo imenso e abundante, você também, Escorpião, é imenso, é abundante, e você precisa entender essa energia. Presta atenção nas pessoas que se apresentam para você nesse mês de agosto.
Podemos estar falando de uma parceria de alguém que é de um passado seu? Podemos estar falando, sim, de uma pessoa que já fez parte da tua vida, uma pessoa que volta para a tua vida. Uma pessoa boa. Uma pessoa boa. Não aceite na tua vida aquilo que te trouxe dor e sofrimento, aquilo que fez você ficar assim, ó, desanimado, borocochô. Ah, céu. Queria tanto que tivesse dado certo. Não vai, não é assim. Aquilo que não é ressonante com prosperidade, com luz, com aquilo que é divino, não aceita. Que você não merece. Ou você vai continuar aceitando migalha para depois ser abandonado, rejeitado, para ser trapaceado, trapaceada, rainha de espadas. É hora de Escorpião tomar uma decisão objetiva na sua vida durante o mês de agosto para se livrar de alguns conflitos, tanto interno como externo. Para se livrar desse monte de raposinha que fica em volta de Escorpião aí, só querendo sabotar, só querendo trapacear Escorpião. E a partir do momento que Escorpião lembra do início do jogo? Seis de espadas. Seis de espadas com o mundo, você lembra? Seis de espadas com o mundo. É sobre isso. E aquele seis de espadas, você dá as costas para essas raposinhas que ficam aí atormentando a sua vida para que você abra espaço para o novo na sua vida, para que o sol volte a brilhar, para que a iluminação se faça presente e você prospere naquilo, né, que você deseja. Que você quer, que você sonha? Olha aqui. Rei de espadas. E a partir desse novo aqui, ó, você tem a possibilidade de planejar, se organizar para realizar os seus sonhos. Olha o nove de copas aqui para você sorrir de orelha a orelha. Poxa vida. Fazia tempo que eu não dava uma chamada de atenção tão feroz em Escorpião, hein? Poxa, poxa, poxa. Mas é uma chamada boa, porque é para realização. O centro de jogo de vocês é um 3 de ouro. Parceria, expansão, criatividade, evolução, crescimento, prosperidade. Vamos lá, salve cigano, salve cigana, salve santa Saracalho, Pichaurio. Salve toda egrégora do povo do Oriente. Salve cigano Pablo, salve! Salve santa Saracalho. Salve o povo da alegria, salve o povo andarilho, salve o povo da prosperidade. Ciganos e ciganas, quais são as mensagens, orientações, energias aí para o coletivo de Escorpião? Até eu desacredito que eu não dou ponto sem nó. Uma nova fase e uma aliança na vida de Escorpião. Escorpião alçando novos voos, comunicação, parceria, alegria, liberdade. Tem uma parceria aí trazida pela espiritualidade para tua vida, Escorpião. Algo que vai te trazer muita empolgação, muito ânimo, algo que te faz deixar para trás todas essas emoções vazias, te faz deixar para trás esse desânimo, essa desconexão que você está vivendo. Escorpião, se prepara. E eu vou dizer para você. Apesar dessa carta ser a Lua, essa aliança está escrita nas estrelas, tá? Já vou falar aqui para você já. Gratidão. Vamos lá, energia para o coletivo. Uma comunicação aí de abundância, de prosperidade colheita. Presta atenção nas mensagens que chegam, uma conclusão aí.
Tem frutos aí, frutos maduros, para escorpião pegar nesse mês de agosto aí. Escorpião só precisa prestar atenção. Olha aqui, mensagem de uma pessoa parceira. Podemos estar tá falando dos seus anjos de guarda, seus guias, seus mentores falando com você, né? Mas podemos estar tá falando também sobre uma mensagem de uma pessoa que é muito confiável, muito leal, muito fiel. Estamos falando de uma pessoa que você pode contar, que é seu parceiro, sua parceira, que contribui para que você alcance esse 10 de copas, que é o quê? Que é a saciedade emocional. E essa pessoa é a chave para muitas coisas na sua vida. Essa pessoa consegue te ajudar a enxergar aquilo que você não está enxergando. Consegue fazer você viver aquilo que você não está vivendo? Salve, universo! Salve, universo! Salve, universo! Temos uma energia aqui de bastante paz, de serenidade e prosperidade. A partir do momento que você se movimenta e que você ancora essa energia de amor, Rei de Espadas e nove de espadas. Seja mais flexível, escorpião. Para de ficar pensando pior. Para, sai dessa preocupação, sabe? Sai dessa energia aí de preocupação. Sai dessa energia aí de ficar pensando pior, dessa ansiedade sem fone. Mais uma vez, o rei de espadas. Certo? Então, assim, se precisar pedir ajuda, peça ajuda, tá? Aqui a âncora com o Jardim, algumas relações, algumas parcerias, algumas pessoas aí que estão travando a sua vida e você precisa se desvincular para que os seus caminhos se abram, tá? Temos aí uma energia de ancoramento, de estabilidade também, tá? Mas aqui é como se eu sentisse muito mais que você precisasse, que você precisa, né? Puxar a âncora. Desancorar o teu barquinho aí. Lembra lá do barquinho, no começo do jogo? Soltar a âncora para você poder movimentar em direção àquilo que você sonha, almeja e deseja, ok? Salve, universo! Salve, tarô da Pitrigética! Salve, energia das ervas. Cor predominante aí para escorpião. Mensagem da erva. Chácara sendo trabalhada aí durante o mês de agosto. Bora lá. Salve, universo. Qual é a erva que se apresenta aí na energia do coletivo de escorpião? Presta atenção nas pessoas que conversam com você, tá? Você não tá vendo aí uma parceria em potencial para ti. Vamos lá. Puxe amarelo, centre os seus pensamentos e acalme as suas tensões, entrando em contato com as energias da natureza e reconhecendo Deus na força dos elementos. Caráter energético físico, chakra em que atua, quarto chakra, cores muito positivas para você utilizar durante esse mês de agosto, rosa e verde. Ok? Rosa e verde, puxa amarelo. Vamos ver a mensagem da deusa Kuan Yin para o coletivo de escorpião. Uau, hein? Gratidão. Salve, universo, salve a luz, salve o amor, salve o grande espírito criador, salve a mãe divina, deusa Kuan Yin, oh mãe de Padme Hum, oh mãe de Padme Hum, oh mãe de Padme Hum, salve! Salve, universo. Vamos lá.
Manifesto, a luz do amor, salve o grande Espírito Criador. Qual que é a carta aqui? Para Escorpião. A donzela Magu, carta número 16. Carta número 16. Estrela Magu para o coletivo de Escorpião. A donzela Magu, deusa da primavera, da cura e da transformação, traz-lhe auxílio agora. Você é convidado a reconhecer que a luz pode vir até mesmo dos inícios mais sombrios, amada. De fato, por vezes precisamos entrar nas partes desconhecidas de nós mesmos para encontrar exatamente aquilo de que necessitamos para crescer em paz, autossatisfação, criativa e felicidade. O desafio pode ser confiar que tornaremos a sair deste lugar escuro. Assim como a primavera sempre se segue ao inverno, a amada, também qualquer trabalho interior com a sombra precederá um belo renascimento para você. A donzela Magu, uma expressão imortal da Divina Mãe do Oriente, agora lhe traz uma mensagem especial de Kuan Yin. Ela a orienta, ou orienta a confiar que, se você entrar na escuridão de parte desconhecida de si mesmo, emergirá na luz, reconstituído e renascido mais uma vez. Se você está vivendo um período de caos por estar permitindo seu próprio crescimento, a donzela Magu também lhe assegura que a ordem e a luz emergirão do caos no tempo devido. Tenha fé e continue crescendo, e assim é. É sobre isso, né? Evite um renascimento. Aí tá acontecendo na vida de Escorpião, né? Então, bora lá, presta atenção. Beijo no coração, vejo vocês amanhã ou na próxima tiragem. Deixe seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho e gratidão mais uma vez. Até a próxima, um feliz agosto para vocês todos.